girlies say I'm pretty fly for a white guy. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz, sobre a curiosa série do Fórmula 1 2016, velho, se liguem nesse fundo aqui, né, velho, nesse visual de fundo, sim, Mônaco, chegamos, velho, a maldita pista de Mônaco, tá? Pra quem acompanha o canal há mais tempo, sabe que eu cheguei a completar apenas uma corrida em Mônaco, das 7 temporadas que eu fiz. Se eu não me engano, em 2015, no Fórmula 1 2015, eu completei apenas uma corrida. Mesmo assim, não foi em primeiro, tá? E, velho, vamos lá. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui em Mônaco, novo jogo. Então, velho, com certeza eu vou bater uma hora ou outra, beleza? Vamos aqui, então, ouvir a mensagem. Quase não sai, hein? Cê é louco. Oi, eu só vim avisar que recebemos as expectativas da equipe pro próximo treino de classificação. Tá, expectativa, 19º, não sei nem se eu vou conseguir cumprir essa expectativa de 19º, velho, pois é bem complicado, já que está no nível especialista, beleza? Bom, tem uma nova enquete aí, então vocês podem responder, tá? No último vídeo eu não coloquei enquete, nesse vídeo de hoje voltou a enquete. Bora lá então, laptop, mano, e bora lá para a volta de apresentação, na verdade, volta de apresentação, não, tô ficando louco. Vamos lá para a sessão curta de classificação, bora lá então. Estamos aqui em um dos circuitos mais difíceis do calendário de corridas. Bem-vindos a Mônaco para a sessão de classificação da Fórmula 1. Antigamente, esta era uma pista empolgante e normalmente prende a atenção quando é dada a largada. Ali acontecem muitos acidentes, quando os pilotos brigam pela posição. É preciso escolher entre dar tudo e ter cuidado. Não vale a pena ser agressivo se você não chegar inteiro do outro lado. Mesmo se você estiver liderando, vai se preocupar com os caras atrás de você. Beleza, bora lá então, mano. Bom, vamos pra pista, né? Vamos pra pista, vamos para o sofrimento. Eu coloquei também, eu mudei a câmera, tá? Muitas pessoas pediram para eu colocar a câmera de cima do capacete, então eu coloquei ela. Já que Mônaco não tem expectativa nenhuma, eu vou testar essa câmera, tá? Beleza, vamos lá então. Essa câmera que eu falei que eu coloquei, tá? Câmera de cima do capacete, muitos de vocês pediram. Como Mônaco não tem expectativa nenhuma, velho, eu optei em testar essa câmera aqui em Mônaco, tá? Bora lá, mano. Estou me acostumando ainda com essa câmera. Então, Mônaco juntando Mônaco com essa câmera. Eita, mano. Puta, Mônaco com essa câmera já era, né? Eu tô ferrado. Mas vamos lá. Não sei se vai continuar essa câmera, tá? Mas eu vou colocar somente porque é Mônaco. Eu não tenho expectativa nenhuma. Já deu uma batidinha ali. Ó, vambora. Foda que eu vou pegar trânsito aqui, velho. Já passei o Verstappen igual um louco, velho. Boa! Verstappen, velho, me atrasou muito, hein? Se não tiver uma volta boa, é culpa do Verstappen. Isso é muito maldito essa pista, velho, na moral. A galera não tem no treino livre, lá eles estavam fazendo 1,19, 1,20 e eu fiz 1,23, velho. Então, velho, é bem complicado mesmo. Porque eu nunca consegui fazer certo essa curva. Ó, 1,16, caraca. 1,16. Quando eu vou fazer 1,16 na minha vida? Mônaco? Jamais. Ó, uma volta eu consegui completar, velho. Meio que nos trancos e barranco, ó. Caraca, na última volta, na última curva... Bati, perdi o bico. Perdi o pneu, velho. Não sei se estávamos numa volta boa ou não. Diga nos comentários, tá? Pois aqui não tem como eu ver, como eu voltar o vídeo agora. Véi, é que é foda. Mônaco é embaçado. Errou um traçadinho e já era. Abandonou a sessão, não tem o que fazer.
Eu não vou ficar usando flashback, ficar voltando, tá? Bateu, bateu, já era, velho. É igual na corrida mesmo, velho. Igual na vida real. Eles largaram em último, então. O grid está montado para a corrida de amanhã, mas antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Rosberg, Raikkonen e Max Verstappen. A classificação está terminada. Agora só falta a corrida. Vamos transmitir o grande prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Beleza, vamos lá então, velho. Não vou nem ver aqui. Vamos ver só os cinco primeiros. Ó. Rosberg em primeiro, Raikkonen em segundo, Verstappen e Ricardo mandaram bem. Tiraram o lugar do... Cadê o Hamilton? Nossa, o Hamilton desce um primeiro, velho. E quinto aí ficou o Felipe Massa. Bora lá, mano, para a corrida. Lembrando, galera, eu não sou um profissional de Fórmula 1. Meu canal não é focado em jogos de esporte, em jogos de corrida, para o pessoal que chegou, que tá chegando agora. Então, mano, eu jogo aqui igual eu jogo vários jogos por ano, assim, eu faço série de vários jogos. E o Fórmula 1 é um jogo que eu gosto, que eu me divirto, eu faço série dele também, tá? Então não esperem vir, ver aqui um profissional jogando, não jogue volante nem nada disso, tá? Então, para que isso fique bem claro, beleza? Bora lá então, mano, para a corrida. O automobilismo progrediu muito desde o primeiro Grande Prêmio, no começo do século XX. Temos carros mais rápidos, circuitos mais seguros e pilotos de grande categoria que dedicam suas vidas ao automobilismo. Mas sempre voltamos para cá. Esta ainda é a vitória mais desejada da Fórmula 1. Continuamos com o inabalável e charmoso Grande Prêmio de Mônaco. O incrível circuito de Mônaco, para todos os efeitos, se manteve praticamente inalterado desde a sua primeira corrida, em 1929. Os carros mais rápidos da era atual garantem que as 19 curvas que passam pelo cassino e passam perto da costa de Mônaco continuem emocionantes como sempre. Uma volta de 3,4 quilômetros percorre praticamente o país todo, mas sempre a poucos centímetros dos muros que podem acabar com uma corrida. E enquanto os pilotos pensam em conseguir uma boa largada e como vão conseguir passar inteiros pela Sandevolt, eu me pergunto, Anthony Davidson, se vamos ver o Safety Car hoje. Bom, ninguém apostaria contra isso, né? Na estatística é bem comum, mais ou menos 80% de todos os grandes prêmios de Mônaco tiveram safety car pelo menos uma vez. Isso apesar do trabalho incrível dos fiscais de prova, que geralmente tiram os carros do caminho ainda sob bandeira amarela. Mas as equipes sempre se preparam para o pior e com certeza vão incluir vários períodos de cautela nas estratégias. Não banque o herói na Sandevolt. Por favor, estamos no meio do pelotão e só precisamos ficar inteiros. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Nico Rosberg está na pole depois de vencer um treino de classificação difícil à frente de Raikkonen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid temos Verstappen, Ricardo, Felipe Massa e Vettel, Kvyat, Bottas, Gutierrez e Carlos Sainz, Hamilton, Grosjean, Nico Hülkenberg e Button, Pérez, Alonso, Felipe Nasser e Julian Palmer, Magnussen e Ericsson, Rio Harianto e uma Menor fecha o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Beleza, bora lá, mano, ver seu passo aqui da volta de apresentação, né, velho? Imagina que zoado seria. Mano, na real, eu vou para duas paradas. Eu vou para duas paradas, velho. Vamos lá. Beleza, bora lá largar, mano. Se eu largar antes, o que acontece? Eita! Ah não, fui punido. Eu fui punido, mas velho, ó, larguei bem, hein? Caraca, lógico que eu queimei a largada. Mas larguei bem, nossa, nossa! Nossa, veio uma Haas. Caraca, veio uma Haas do nada ali, chumbada. Minha asa tá zoada agora, fudeu.
Fodeu, velho. Ah, quase zoado, não vou conseguir nessa câmera não, galera. Pera aí. Quase zoado, embaçado, velho. Aquela câmera é ruim, eu não consigo ver. Ver a pista, velho. Ver o que tem atrás, tem na frente. Olha minha asa, tá bem zoada, hein? Será que eu vou cumprir o drive-thru agora, velho? Provavelmente, né? Provavelmente agora, já vamos até entrar na vermelha pista. Não é boa coisa. Essa minha asa tá bem zoada também, hein? Agora eu não posso nem parar no box, eu preciso passar pelo drive-thru só. Ai! Começou nas próximas três voltas? Mas aí. Não! Nossa, deu cavalo de pau pra virar ali, velho. Causei a colisão com o Kvyat, é só passar aqui pelo drive-thru. Eu bati em alguém ali, ó, ficou alguém parado ali. Pô, estamos voltando. Eu vou parar no box, vou aproveitar e vou parar no box. Já pra trocar meu bico, que já era meu bico, né? Duas posições que nós ganhamos, eu vou perder, provavelmente, pois a equipe trabalha bem devagar. Ah, até que não, hein, ó, 14º, estou voltando. Ah, foi bom. Foi só aquela punição que eu tenho, então saí ganhando, velho, saí no lucro. Vou voltar pra aquela outra câmera já? Agora é ver quanto tempo eu aguento aqui em Mônaco. Foda, velho, que tá com a batida lá da simulação, então qualquer batidinha que eu der, já era, véio. Vai pular pneu. Tem cara na minha bota já. Muita gente na minha bota já. Eu tô chegando também, ó, tô chegando também. Tem o Button, o Kvyat. Vou ultrapassar, tem que ser aqui, velho. O Kvyat tá lento. Boa, o Kvyat foi embora. Nós fomos embora, né? Deixamos o Kvyat. Essa curva pra mim é a pior, velho. Paulo, acidente, algum lugar. Essas curvas aqui, ó, são as piores, velho. Eu de novo? De novo? São três vezes que eu preciso passar um drive-thru? Caralho, não foi bom não, hein? Essa punição não foi boa não, velho. Três vezes. Eu nunca vi isso, três vezes. Caraca, é muita coisa, mano. Três vezes, velho. Por enquanto, eu tô me dando bem ainda. Ó, vai ter a frente do Harianto. Harianto tá bem, velho. Harianto está bem, cadê ele? Nossa! Ah, Harianto! Porra, mano! Mas não foi minha culpa, eu saí do box. Não vi ele. Ele bateu em mim, velho. Ah, não! Culpa do jogo. Safety car, hein? Virtual safety car. Ninguém pode ultrapassar ninguém. Mano, muda a estratégia então. Quer mudar a estratégia? Muda. Como faz pra mudar? Sei lá como faz pra mudar. Mudei. Porra, mano. Três paradas no box é demais, hein? Harianto chutou nosso carro ali, mano. Ai. Todo cagado o carro mesmo. Mas, velho, não foi minha culpa do Harianto ali. Eu saí do box, mano. O jogo me soltou ali. Do nada eu vi o Harianto, do nada não vi mais e do lado ele tá... Ah, não. Já era. Eu consegui bater o carro no virtual safety car, velho. Mas tudo bem que tava todo zoado o carro, né? A asa tava zoada, tava tudo cagado. Velho, eu não ia chegar muito mais longe, né? Nessa corrida, com certeza vai ser o menor vídeo do Fórmula 1 2016, velho. Eu consegui bater... Bem que eu perdi o carro ali, né, velho? Eu tava com o virtual safety car, mas estávamos com a asa, estávamos com o carro todo cagado. Eu não esperava mesmo pontuar nessa corrida. Então, velho,
pra mim é de boa. Vamos tentar correr atrás aí na próxima corrida. Correr atrás, eu digo, pontuar, né? Um ponto, pelo menos. Uma grande vitória hoje aí para a equipe de Maranello. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? Acho que as condições favoreceram o carro hoje. O vento, a temperatura da pista, tudo. Esses carros ganham vida quando os pneus estão na temperatura certa. Então, quanto mais você conseguir manter essa temperatura, melhor sua corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. O carro parecia estar à vontade. Lá vem os pilotos vencedores para subir ao pódio ao final de um grande prêmio emocionante. Toda emoção já acabou. É hora de absorver tudo o que aconteceu. Olha que da hora, essa comemoração é nova, hein, velho? Essa comemoração é da hora, porra, finalmente colocaram uma coisa nova aí. Da hora, curti, velho. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. É um bom resultado para Nico Rosberg. Ele amplia sua vantagem na ponta do campeonato. E então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Para mim é o Kimi Raikkonen. Consistência, boas disputas, uma pilotagem precisa. Ele deve estar satisfeito com o desempenho. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A vantagem da líder encolheu depois de um fim de semana bom para a concorrência. Bom, que fim de semana! Juntem-se a nós na próxima vez para outra prova emocionante desta temporada de Fórmula 1. Beleza, velho. Uma corrida não tão boa, mas uma corrida aí que eu já esperava, né? O que aconteceu, eu já esperava. É a primeira vez, né, que eu estou jogando em Mônaco, que nesse Fórmula 1 2016. É normal que isso aconteça. Lá para a segunda, terceira temporada, eu vou estar melhor, como aconteceu no 2015, tá? Desculpa aí, galera, mas, velho, não tem como. Eu tento também, você acha que eu não quero bater? É, eu quero completar uma corrida em Mônaco, mas, velho, é difícil, é complicado. Mas quem sabe um dia nesses 16, nessa temporada aqui, nessa temporada não, né? Nas próximas temporadas do Fórmula 1 2016, eu consiga, beleza? Bom, galera, então é isso, eu vou ficando por aqui. Estamos em quinto lugar ainda, mantendo o quinto lugar, o que está ótimo. Então é isso, dê um like, um favorito do vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação no canal. Se inscreva caso não seja inscrito, é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.